Olá, gente. Boa noite. Eu só tenho uma coisa a dizer. A Quinta Gay está bombando, tá? Eu estou estreando, sim, a nova turnê Ferdinando Canta Beyoncé Acústico em Las Vegas. É. Las Vegas é um motel que tem aqui em Acari. Onde eu ensaiei toda a tour. Se vocês quiserem assistir os ensaios, estão convidados também. Tá? Digo que vou passar pelo Brasil todo, certamente, porém não sei Salvador ainda, pois não quero ser confundida com a Beyoncé original e causar um novo engarrafamento na cidade, né? Herculano, aqui quem te fala é uma morta. Eu morri. Me matei. Gente! Eu tô passada com a entrega, com a energia, com o calor da interpretação. Com certeza, você já deve estar ensaiando sua participação no Linha Direta, né, Jéssica? Adorei. Não zoa não, tá, gente? Que eu já fiz no começo da carreira. Eu, hein? Olha aqui, você tá o quê? Beyoncé do Paraguai? E olha o recalque vindo. Desviado. Eu não vou brigar com você, não, tá? Eu tô tensa, eu estou preocupadíssima de não aparecer ninguém na minha estreia hoje. Claro que você tem que estar preocupada mesmo. As pessoas com certeza vão dar preferência, tipo, um show, né? Ferdinando canta Beyoncé, do que ir na peça de alguém que não é conhecido. Tá tudo certo, Jéssica, tá tudo certo. Nem é por causa disso, na verdade, tá? Por quê? Eu tô preocupada com a greve de ônibus. Não, peraí. Greve de ônibus? Mas a gente aqui tá no Meier, tá super prejudicado. Só passam três linhas aqui. Pois é. E agora? Pois é, agora o Meier vai ficar inacessível. Ninguém senta, ninguém sai. Gente, que horror! Que horror, gente. Vamos viver uma distopia meierense, sim, né? Louco! Louco por ti, Corinthians! Aqui tem um vaso de louco! Louco por ti, Corinthians! Aí, rapaziada! Ah. Vou falar uma coisa pra vocês, hein? Tô adorando essa greve. Tô me sentindo assim, tipo, abençoado. Uma graça de Deus. Glória! Ah, se dando bem com a greve, né? Se dando muito bem, mano. Ou o serviço de mototáxi aumentou muito. Até quem tem medo tá pedindo. Uma senhorinha ali, ó, veio do Caxambi até o centro, berrando. Parecia que nós estava na montanha russa do Parque Xangai, mano. Não, gente, mas sem noção isso. Uma diva pop ficar sem público agora por causa de greve de ônibus, não é possível. Vou ter que acionar meus contatos pelo Rio de Janeiro. Nem que eu peça a nave espacial de Xuxa emprestado, entendeu? Eu cate as bichas todas do Rio e jogue lá na Quinta Gay, assim, entendeu? É isso aí, mano. Vai ser. Eu acho que pode dar certo, né? É. Vou indo, tchau. Mas, infelizmente, eu tô numa situação bem diferente aqui, gente. Pra mim não tá ruim, não, filha. Vou dizer, ó, sinceramente, na minha mente, mano, não podia nem imaginar, entendeu? Eu sei que tá ruim pro Ferdinando, mas uma coisa eu vou dizer pra você, viu, Jéssica? Eu tô no melhor momento da minha carreira, praticamente. Cara, é muito egoísmo, né? Ué? Você tá pensando no seu próprio umbigo, tá? A greve é boa pra você, mas tá acabando com a minha carreira. Ô, Jéssica, fala pros teus camaradas aí, teus parça, baixar o aplicativo de mototáxi, eu levo todo mundo. Vai fazer 800 viagens? Olha, Jéssica, você acha que vai ter tanta gente assim? Eu acho que em duas, três viagens resolve, mano. Mais direitos! Mais direitos!
Bom, eu posso saber o que você tá reivindicando que precisa parar todo um bairro do Meier? Os direitos, eu tenho direito a tudo. Eu quero tudo que eu tenho direito. Eu quero ervilha, eu quero milho, eu quero batata frita, eu quero... Tá bom. Eu dormi na hora da reunião do sindicato. Calma. Eu dormi, só que eu tô fechado com o sindicato. Tá, deixa eu te perguntar uma coisa, então. Quanto é que você quer pra acabar com essa greve? 20 salários mínimos. Não, mas aí é um salário de juiz, né, meu bem? Ué, mas eu preciso ganhar mais do que o juiz. É? Porque tu tá pensando o quê? Tu fica lá no ônibus, fica sentado, mas fica quicando. Aí toda hora tem assalto. O juiz não, o juiz fica sentado, não quica, fica com ar-condicionado e lá não tem assalto. Olha, aí, Zélio, não que eu queira se meter, tá ligado? Mas é o seguinte, por mim, essa greve dura assim, ó, forte. Ai, o que você pensa aqui? Cara, olha só. Pode mico. Olha só, cara, tu tem certeza, cara, que tu não quer lutar pelos seus direitos? Claro que eu quero, mas é que pra mim a greve tá de boa, entendeu? Tá maravilhosa. Eu acho que os motoboys têm todo o direito de ficar paralisado. Firmeza, mano. Nós vai. Ficar paralisado. Eu mesmo tô pensando assim, procurar uma agência de viagem e ficar paralisadão assim umas 2 semanas no Guarujá. Agora, eu acho o seguinte, vocês estão querendo lutar pela categoria de vocês justo hoje, no dia da minha estreia, não é justo, cara. Meu amor, te amo tanto. Também te amo tanto. Trem. E me diz uma coisa, como é que tá o ingresso da peça? Vendeu um. Ah, mas vendeu um além do meu? Não, só o seu mesmo. Parabéns, Lindomar, pela sua atitude de não ter ciúmes de assistir sua mina ali, ó, em cenas picantes e pãs, né? Cala a boca. Eu só comprei porque ela me obrigou, né? Aí, tá vendo? É isso que dá namorar, cara. Namorar é isso, a mulher faz o cara de trouxa. Olha, vou te falar uma coisa. Esse é o preço que a gente paga por ser ex-piranha, tá? Sim. Porque se fosse em outras épocas, eu lotava o engenhão só com os boys que eu pegava. Que isso? Eu, hein?